Cláudio Calazans Camargo Júnior. Ibrahim Inal. Augusto Gagliardi. Thomas Hoffman. Enildo dos Reis Pimentel. Diana Bischoff, Ana Tavares Dantas, come to the podium. Diana Bischoff, Ana Tavares Dantas. Cláudio Calazans Camargo Júnior. Ibrahim Inal. Carlos Augusto Gagliardi. Marius Linke. Última chamada, Miguel Maria Ruivo comparecer ao pódio. Última chamada, Miguel Maria.